candidato derrotado do PSOL à Prefeitura de São Paulo, Guilherme Boulos, falou agora há pouquinho com apoiadores. Quem acompanhou é o Maurício Ferreira. Fala aí, Mau. Oi, Sheila. Falamos diretamente aqui da Casa de Portugal, no bairro da Liberdade, no centro de São Paulo. Guilherme Boulos, há pouco e após receber esses 40,65% dos votos do segundo turno aqui à Prefeitura da capital paulista, mudou toda a programação. Ele falaria com os repórteres numa sala reservada, numa sala de imprensa, mas mudou tudo que havia planejado e veio aqui em meio aos apoiadores para discursar ao lado do ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, e também da candidata a vice-prefeita de São Paulo, a Marta Suplicy. O Boulos abriu esse discurso aqui em meio aos apoiadores, dizendo que não falaria das mentiras e dos ataques, e principalmente em relação ao que foi dito hoje pelo governador do estado de São Paulo, Tarcísio de Freitas, de uma suposição de que o PCC teria dado um salve para angariar alguns votos para o candidato do PSOL, Guilherme Boulos. Vamos ouvir esse primeiro momento do discurso, então, do Boulos aqui em meio aos apoiadores no centro de São Paulo. Eu não vou falar aqui das mentiras e dos ataques que definiram essa eleição. Eu não vou falar aqui do crime eleitoral cometido pelo governador de São Paulo hoje. Disso a justiça cuide. A gente perdeu uma eleição, mas nessa campanha a gente recuperou a dignidade da esquerda brasileira. Está aí um primeiro momento, então, do discurso do candidato pelo PSOL, Guilherme Boulos, que depois seguiu discursando por aqui, fazendo alguns agradecimentos à candidata, vice-prefeita Marta Suplicy, também a Tabata Amaral e ao José Luiz da Atena, a toda a equipe de campanha, companheiros do Movimento Sem Teto, familiares, a companheira, as filhas, a avó, que ele acompanhou mais cedo também naquele momento da votação, fez um agradecimento também especial ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva e terminou fazendo um sinal de alerta à população aqui de São Paulo após essa reeleição pelo candidato e atual prefeito Ricardo Nunes, dizendo que se preocupa com o futuro da cidade, com a infiltração do bolsonarismo e do crime organizado na prefeitura da maior cidade do país. Segundo Guilherme Boulos, eles salientaram isso durante toda a campanha, mas que não foi suficiente. Ele terminou dizendo que espera que o povo tenha forças para enfrentar o pior, então, daqui em diante. Foram alguns tópicos citados pelo Guilherme Boulos aqui no centro de São Paulo, após essa derrota no segundo turno à eleição da prefeitura da capital paulista, pessoal. Valeu, Mal. Obrigada, viu, pelas informações.